vou cater comigo no fogo! Eba! Oh! Vai, tava aqui, ó. Ei! Fogueirinha! Eu cheguei. O Ed que tá comendo manga no chão, tomou, porque o telefone dele caiu. Não caiu quase tudo, caiu um pouco. Calma, tá comendo tudo que eu tô queimando. Tu quer pegar um fogo de verdade? Não quero não. Palito? Não quero não. Olha. Eu não quero não. Ah, você tá bom? Não, ali, ó. Só botei massa ali, entendeu? Aham. Só botei massa ali. Não arranca não, não arranca nem ali não, deixa assim. O quê? Que não pode arrancar? Ali não pode mexer não, ali tá com buraco. Eu cheguei. Tia, você quer pedir? Não. Gracinha. Olha o fogo. Olha o fogo. Ai, gente, olha o fogo. Olha o fogo. Bota na rosca, tia. Quer que eu coloque na tua? Cuidar da vida. Ai, gente. Ah, vai jogar muito! Caiu. O negócio aí fechando todo. Vamos, catar a fogueirinha?